Olá pessoal, nós estamos aqui na Vila de Lindóia, onde os homens já estão fazendo a fogueira maior. Eu acredito que é a fogueira maior do Brasil. Olha só, gente, como é que eles estão fazendo. Eles amarram, uma pessoa fica lá em cima, aí vai montando passo a passo. Olha só, gente, a altura. É uma... Olha aí, ó, tá levando, porque ele tem que pôr pra dentro também os tocos de madeira para poder queimar no dia 7 de julho agora. Então a gente está aqui no processo da etapa de montagem, né? Que legal, gente, vocês estão tendo esse privilégio de conhecer essa fogueira fantástica da Vila de Lindóia, Itacoatiara.